Security staff for each block, please report to the staff room immediately. Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo, hoje teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Olha só o Emirates. Tem quem diz que o estádio parece uma biblioteca, mas pelo visto, isso é só inveja do rival. Dois grandes times em um jogo que atrai a atenção dos torcedores do mundo inteiro. Milton, não tenha dúvida, com dois adversários desse nível, com essa história, a gente só pode ter um grande jogo com enorme rivalidade envolvida, uma partida muito tensa, com muita intensidade, para falar a palavrinha da moda, o jogo para ser definido no último terço, no ataque, né, dando uma traduzida aqui, enfim, vai ser um grande jogo, Milton. Só não me pergunte o resultado, porque na dúvida eu vou errar sempre. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Thomas Müller faz gol como 9, cruza como 7, arma como 10 e o juiz está marcando a falta. O Maguire. Pogba. Lewandowski. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. É a chance do contra-ataque. Meteu ali por entre os adversários. Arremesso lateral. Shaw. McTominay. McTominay. Fred. Este é Pogba. Fez o passe. Shaw. Interceptação fundamental. Ronaldo.
fez o lançamento para frente. Kimmich. Miller. Chegou junto, desarmou o adversário. Lá vem o Ronaldo. Abriu ali pela direita. Greenwood. Tiraram o doce da boca da criança. Está terminado o primeiro tempo. Não deram um chute sequer em gol. Vai ganhar que jogo desse jeito? Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Everyone, please welcome our players. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. O Manchester United não tem o menor interesse em sair de trás. Tá na cara que eles vão jogar no contra-ataque, Milton. A começar pelo fato de que eles estão forçando o adversário a cair na armadilha da defesa. Daí para ser uma bola lá na frente, eu pulo só. Foi pra disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Metida de bola. Olha, chutou. E é gol! E eles finalmente tiram o zero do placar. Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betting. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Na cara do gol, sem nenhuma marcação, você acha que ele ia errar? Claro que não. A defesa tinha que estar mais atenta no lance. Não se pode bobear com um cara como ele. Vai ter gente nova entrando em campo. Substitution in progress. Está aberto o placar. A resenha no vestiário valeu. O time voltou com tudo e já fez 1-0. Mandou uma bola enfiada. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Boa bola! Corte providencial do passe. Ih, que lugar de perder a bola! É, deu aquela rifada na bola. Goretzka. Goretzka.
Davis saiu de trás para tentar resolver. Miller. Miller na batida. Opa, que beleza. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Shaw. O Manchester United tá na vantagem, mas é só 1-0. Fred. Agora é tentar tocar. O juiz está parando o jogo. Ele está marcando a falta. Bela leitura de jogo. Não tem muito tempo sobrando e quando sobra uma bola, é o que aconteceu. Nada. Fim de partida. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Era jogo para 0-0, até melhor atuação no segundo tempo e a vitória justa. Chegamos ao fim da nossa transmissão. Evidentemente, quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco mais uma vez. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.